E aí, gente, beleza? Seguinte, acho que hoje eu vou mostrar para vocês aqui como funciona a automação na minha casa, tá? Eu tô aqui no quarto aqui onde tem o painel da casa e os servidores. E, bom, eu vou mostrar para vocês aqui tudo que tem. Então, ó, aqui traz o painel da casa. Então, aqui, ó, um disjuntor diferencial. Então, esse daqui ele funciona para se alguém encostar na tomada e encostar o dedo, colocar chave de fenda, qualquer coisa do tipo que conduza eletricidade com a mão da pessoa, ele desliga automaticamente, tá? Então ele funciona como um disjuntor normal. Ele é de 63 amperes. Então se passar de 63 amperes o consumo da minha casa, ele vai desligar. Ou se alguém encostar o dedo na tomada, tá? Eu tenho um problema muito sério aqui, que é os gatos mijam na tomada e o negócio desliga, certo? Mais pra baixo aqui, todas essas coisas azuis aqui, placas de relé, tá? Cada uma tem 16 relés e elas controlam as lâmpadas da casa, tá? Essa placa especificamente aqui, essa última aqui, controla esse conjunto aqui de contatores, tá? Eu já explico para que são os contatores. Então, se vocês verem aqui, ó, cada uma das placas de relé tem uma plaquinha em cima aqui soldada, que é um expansor I2C, tá? Esse expansor I2C, ele serve para que eu controle todas essas placas aqui com apenas dois fios, tá? Então, aqui embaixo, isso daqui é um Android, tá? É como se fosse um Raspberry Pi, e ele tem um Linux rodando aí dentro, tá? Tá ligado aqui na rede e tudo mais, e ele que comanda toda essa isso daqui. Aqui eu tenho uma outra gambi aqui, uma super gambi fodida, que na verdade é temporária. Então todos esses fios amarelos aqui, ó, todos eles são fios de interruptor, tá? Então todos os interruptores da casa, tipo, ó, vou mostrar pra vocês aqui o interruptor. Esse interruptor é de chave, legal. Meu pai trocou aqui já. Enfim, todos os interruptores que tem aqui em casa são de toque, tá? Então você dá um toque só e aí ele recebe um pulso aqui. E aí esse expansor aqui do IC envia essa informação pro Android. O Android nunca filmei com câmera frontal, então tá uma merda. Com o Android aqui, tá? E esse Android aqui decide qual relé que ele vai acionar. Então beleza, então eu falei que essa placa de relés aqui aciona os contatores. Esse daqui são os contatores, tá? Então tem aqui um conjunto de contatores. E esses contatores servem por quê? Cara, para as tomadas, porque todos esses relés aqui são de 10 amperes, e a gente tem tomada de 20 amperes e outra. A gente meio que... A casa tem muita tomada, então a gente não pode passar todos os fios da tomada para cá. Então o que a gente fez? A gente separou por cômodos da casa. Então cada cômodo tem um grupo de tomadas, e esse grupo de tomadas é acionado por um relé. Então a gente consegue desligar e ligar um cômodo inteiro da casa. A gente pretendia originalmente fazer desligando cada tomada individualmente, mas a gente viu que era meio desnecessário, ia gastar muita grana com fio, e vocês podem ver que já tem fio pra caramba aqui. Então, beleza. Então a gente desliga por cômodo. Então, como a gente desliga por cômodo, a gente não pode assumir que que vai ter um consumo menor do que 10 A na tomada. Cara, imagina o seguinte, tipo, eu tenho meu computador consome, sei lá, se eu estiver minerando com coisa do tipo, consome 1 kW, tá? Só aí já são 10 amperes, quase 10 amperes. Aí, sei lá, tipo, tem minha irmã usando secador de cabelo, mais outra coisa lá. Então, a gente não pode assumir que ele vai consumir menos de 10 amperes, e se ele consumir mais de 10 amperes, o relé frita. Então, a gente usa esse relé para acionar um contator, que é isso daqui. Esses contatores aqui são de 25 amperes, mas eles são bifásicos, tá? Eles têm, na verdade, duas chaves. E o que a gente faz é que em tomadas que a gente precisa de mais do que 25 amperes, a gente coloca em paralelo. Ou, por exemplo, se a gente quiser acionar 220, por exemplo, as bombas de água para o aparelho de gás, a gente liga com ele, tá? E aí, só para completar, aqui do lado aqui a gente tem uma fonte de 5 volts, tá? Ela é extremamente overkill, essa fonte aqui é de 20 amperes. Não precisava mais do que 3 para o Android e ela só alimenta o Android. Aqui embaixo a gente tem uma fonte de 24 volts, a fonte de 24 volts também é overkill, mas ela alimenta todas essas placas de relé aqui, tá? Bom, do painel da casa é isso. Se eu virar pra cá, que tem o meu rack, então aqui no rack
Nós temos dois servidores, tá? Esse aqui é um servidor de processamento e esse aqui é mais um servidor de storage. E mais para baixo aqui, nós temos um NAS, ok? Bom, tá bem bagunçado aqui, mas tem uns no-breaks aqui fora aqui, para segurar. E acho que é isso. Eu vou mostrar para vocês também como é que funciona mais para frente a parte do software em si, né? Como é que gerencia e tudo mais, como é que funciona o fluxo e tal. Mas, de hardware é isso, tá? Então, todos os fios da casa chegam aqui. Eu acho que um detalhe importante, ó. Vocês podem ver quanto cabo chega aqui. É muito cabo, tá? Reparem que tem cabo do lado também, tá? Não são só esses, a gente tem cabo quinta pra cá. Especialmente esses amarelos e esses brancos e pretos aqui que são da tomada, tá? Então, o que que acontece? Todas as tomadas vêm para cá e todos os interruptores vêm para cá individualmente também. E todas as lâmpadas vêm individualmente. Então, se você pegar e abrir isso daqui, vai ter um fio amarelo e um fio cinza, se eu não me engano. E esses dois fios vão para o painel, tá? Eles não vão para a lâmpada, então não tem interruptor comandando lâmpada direto. Todas as lâmpadas são controladas especificamente por relés aqui. Então, se eu quiser ligar um interruptor direto e tudo mais, eu tenho que fazer por aqui. A vantagem disso é que tudo é controlado via software, então eu posso literalmente fazer a combinação que eu quiser. Eu posso ligar e desligar pelo celular, eu posso ligar e desligar pelo interruptor, eu posso reprogramar interruptores, eu posso, sei lá, falar para ele, quando não tiver ninguém em casa, ele desliga todas as luzes da casa, desliga todas as tomadas, deixa a casa morta, enfim. Dá para fazer várias coisas nesse tipo. Bom, é isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, dê um like aí. Se vocês não gostaram, pode dar um dislike aí. Só peço que, se vocês não gostaram, falem só o que não gostou, porque talvez eu possa melhorar no próximo vídeo. E bom, se vocês tiverem alguma dúvida, ainda vai ter mais vídeos sobre essa automação. Mas é isso aí, agradeço, viu, e até a próxima.